Oi, querido. Que saudade. Oi, montanha. Dolores, sol. Não existe. Tô atrapalhando? Porra. Muito menos com um par de coxas lindo. Eu vim te ajudar. Ah, meu montinho. Que coisa feia. Não seja tão orgulhoso. Você faz há muito tempo que você não consegue escrever mais nada. Tão bom. Tão bom. Sempre que precisar. É só me chamar. A qualquer hora, meu anjo. Dolores! Chamou, querido? Vibrante. Seu bobo, eu apareço do jeito que você desejar. Não esqueça que eu sou apenas fruto da sua imaginação. Então, vamos trabalhar? Não quer tomar o champanhe? Montinho, seu safadinho. Eu achei que você estivesse precisando da minha ajuda, não? Estou. E muito. Pra escrever, seu bobo. Dolores, você só pensa em trabalho. Há quanto tempo a gente não se vê? Eu queria matar a saudade. Meu amor, você sabe que isso não vai dar certo. Só se você parar de se comportar feito um adolescente. Melhor assim. Podemos começar? Olha, qual é a graça de escrever? Se eu não posso nem me divertir um pouco. Ora, montanha, querido, tudo ao seu tempo. Não, tudo bem, tá bem. Vamos entrar no acordo. Que acordo? Mas eu pensei que a sua recompensa fosse voltar a escrever, não? Ok. Mas eu acho que você vai se decepcionar. Perdi ele, como é que é? Então? Tá ótimo! Muito bom mesmo, meu amor. Você escreve muito bem mesmo. É só querer. Eu fiz a minha parte. Agora é a sua vez. Bobinho, esqueceu que eu não sou real, né? Isso não é justo. Veja pelo lado bom, meu amor. Pelo menos você voltou a escrever. A gente não pode ter tudo o que deseja, montanha. Coisa feia, montanha. Sinceramente, montanha, eu acho que a gente tá precisando reavaliar nosso relacionamento. Porque você tá confundindo as coisas. Eu vim pra te ajudar a escrever, mas você só pensa em sacanagem. Montanha, você me emprestaria uma toalha? Não! Quem é esse amiguinho seu tão simpático? E pensar? Que isso? Tá falando com quem, rapaz? Eu, hein? Nada dessa história. Quem é Dolores? Ah, que isso. Você já tá bebendo demais, isso é delírio, um tremens. Para com isso. Você tá. Pega a toalha e para sobe. De beber, sobe. Tô falando pra você. Você sobe, para daqui. De beber. Porra, Dolores. Não dá pra você ficar flertando com qualquer vagabundo que aparece. Você é parte da minha imaginação, só minha. Montanha, querido, o que eu sinto por você é uma admiração profissional. Já aquela coisa... Ele foi tomar banho, não foi? Eu vou... É, mas eu posso vê-lo. O que é melhor ainda, porque eu tiro uma casquinha e ele não passa. Ai, montanha, você não aprende. Ah! Acabou a brincadeira! Que brincadeira? Espera! Fora! Mas que isso? Você tá nervoso por quê assim, montanha? O que estão dizendo? Ai... Ah, vou embora. Você não deixa eu me divertir nem um pouco, eu não vou ficar aqui. Tchau. Ah, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, não vai. Para com isso, tô. Eu falei por falar. Volta pra mim, volta. Vem me ver? O que é isso? Mulher? Que mulher, rapá? Que mulher? Eu tô muito maluco. Eu vou acabar com a nossa foda. Deixa eu falar uma coisa pra você. Tendo um negócio... Eu vou acabar... Voltando, eu não vou mais aparecer nunca mais pra você. Nem garrafa, nem lugar nenhum. Montanha, você que faz é o ridículo. Você não tem mais idade pra isso. Dois. Montanha, três. Montanha. E você...
Montanha. O que, que eu faço com você? Você tá confundindo tudo, Montanha. Eu vim pra estimular sua mente, não outra parte do seu corpo. Como diz o ditado? Acabou. Eu vou embora. Promete que vai continuar escrevendo?